Bom, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô com a minha paciente aqui, ó. Eu quero mostrar pra vocês. Olha o que que tá acontecendo com a unha dela. Ó, deixa eu aproximar a câmera aqui, quer ver? Ó, o que que acontece? Tá vendo que as unhas dela, ó, já tá bem fechadinha, já tá no estágio assim mais avançado, né? De fungo. Olha como que o fungo começa a penetrar na unha, ó. Então ele começa e ele vai em busca da matriz, ó. Tá vendo que tem essa partezinha amarela aqui na unha? Isso significa que o fungo tá ativo aqui. Então ele vai adentrando na unha e vai tentando atingir a matriz. E com isso, ela começa a ter várias deformidades, né? Vai deixando as unhas grossas, caroquenta. No estágio mais avançado, as unhas começam a virar para dentro, como se fosse um bicho papagaio. Elas vão fechando, sabe? Em formato de... Elas vão fechando assim, ó, como se fosse um U. Essas partezinhas aqui, ó, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que limpar elas, não pode deixar não, porque como o fungo tá aqui, o que que acontece? Ele vai ocando a unha. Então automaticamente vai dando infiltração na unha também. Quer dizer, né, um ambiente propício para a formação de mais fungo ainda. Então a gente tem que limpar essas partezinhas. Eu vou ensinar ela a fazer a escovação. Já expliquei sobre os instrumentos também, que tem que fazer uma separação dos instrumentos. Tem que deixar o instrumento para mexer na mão, o instrumento para mexer no pé. Ela já começou a ter um pouco de problema ali na unha da mão. Já expliquei para ela também como que a gente vai ter que fazer. Olha o tanto que é tranquilo. E é um procedimento que não tem nenhum desconforto, não causa assim. A única coisa que ela sente é que a gente está fazendo uma pressão assim maior no dedo aqui, mas muito tranquilo, tá? A gente vai cortando por cima da unha, então. Ó, tá vendo o que que acontece, ó? Essa coloração amarelada significa que o fungo tá ativo. Então a gente não pode deixar. E ele vai descendo, ó. Tá tudo bem, né? Ótimo. Ó, tá vendo? Você tem uma mão muito delicada. Ainda bem, né? É, ué. Você tem tendência para isso. Bom, aí eu gosto muito. Ó, então a gente vai Te limpando. apresentei de madrugada, pode deixar. É? Ixi, Que já bom. fiz Deus na sua vida aí, filha. Coisa E boa. apresentei porque Deus vai estar sempre do seu lado, te ajudando. Amém. Coisa boa. Ó, tá vendo? Como eu preciso dele, você também precisa, então Sim. preciso de você. Ele nos ajuda. Tá vendo? Então, toda essa partezinha que tá deslocada da unha, ó, a gente tem que limpar, ó. Muito tempo que eu tenho vontade de ver essa carne sair daí de dentro. Sei. Então, hoje a Minha gente... irmã, então, nunca tirou isso. É diferente, né, meu bem? É. O bom é que agora a senhora aprendeu o caminho e começa a fazer o tratamento certinho, né? A gente vai É cuidar do uma pezinho da pena senhora. que, infelizmente, a gente não tem condição de pagar. Assim, eu sei que você merece, você é muito delicado, muito bom. Não é porque eu estou reclamando, não, é porque a gente não tem, às vezes, condições, né, Sim, de. mas a gente pode programar, você sabe por quê? Não. É, o que que acontece, Eu ó? gostaria de ter você pelo menos uma vez por mês. Sim, mas a gente pode programar assim, ó. Não tem problema, não tem a necessidade de vir todos os meses. O que que a gente pode fazer, ó? A gente precisa que as unhas desenvolvam. Então, eu vou te ensinar direitinho como que a senhora vai fazer. E a senhora vai fazer em casa. E a gente organiza e a senhora pode vir a cada 2, 3 meses, não tem problema. Porque a senhora vai estar tá fazendo o tratamento, vai estar tá fazendo tudo certinho. Então, é muito tranquilo, sabe?
Eu ainda falei, assim como a gente vai na manicure, a gente podia prolongar você Sim. para você fazer. Sim. Mas isso eu faço com muitas pessoas aqui. Mas eu quero assim, com que você vê um preço que dê para mim realmente continuar e não sair de você. Sim. Se for para me sair daqui, eu não vou mexer com ninguém, né? Eu vou guardar de mão. Eu fico na minha casa. Porque não é qualquer pessoa que faz as coisas direito, sabe? Às vezes você vai numa pessoa, sei lá, minha mamãe tinha um ditado muito certo. O barato sai caro. Então, se a pessoa valoriza o trabalho dele, conforme ele, se eu quero uma roupa boa, um calçado bom, eu tenho. Não posso olhar o preço. Tem que. O que eu tô pra fazer? Tem que fazer. É diferente, né? É diferente. E me conta dos biscoitos, como é que é? Hã? Me conta dos biscoitos, como é que é? Como é que é, que jeito você quer saber? Como que a senhora começou a fazer os biscoitos? Como é que foi? Não, isso é porque eu sou da fazenda, eu fazia biscoito direto na fazenda. Olha que delícia. É, e agora eu faço em casa, porque agora eu sou aposentada, não tenho nada pra fazer. Então, depois só vai ter que fazer biscoito, e trazer pra gente. Então. Vou trazer bolacha. Vou fazer bolacha, trazer pra você ver bolacha gostosa. Ah, quero ver. Agora as pedras eu vou te prometer depois que eu chegar de Goiânia. Tá. Eu vou lá em Palmeira, eu vou assar na padaria. Olha, que bom. Essas pedras minhas não assam em forno. Não assam em forno normal, ela precisa de uma temperatura maior. É, temperatura de forno de padaria. Ah, entendi. Então, é uma peda que você vai ver que te indica. Olha só, que bom. Quero ver, porque propaganda a senhora já fez, né? Não, você não quer ver, você vai comer. Então. Deus quiser, em nome de Jesus, eu tô indo pra lá daqui uns dias. Sim. Aí eu vou lá no Palmeiras, agora fazer. Bom. Muito bem. Essas minhas duram no mínimo 60 dias. Ixi. Você olha, pode... aqui, olha o tanto que ficou limpinho. Você pode pôr ela na lata, sabe? Ah, sei. Põe ela na lata e tampa. E você pode ir comendo. Todo olha dia só. Você pode ir comendo. Não fica velho, não. Não mofa nem nada. Pois é, eu vou comer e depois eu conto pra vocês, viu, pessoal? Ó, seguinte. O que que a gente vai fazer, ó? Ela vai fazer a parte de escovação, tá? Vai trazer os instrumentos na clínica. E a gente vai acompanhar o caso dela. Mas assim, ó. A parte que tava afetada, tá vendo como é que fica, ó? Toda limpinha. Então, assim, fica bem tranquilo. Fica mais fácil pra ela poder tá cuidando. Ela em casa, ela nunca ia conseguir fazer uma asepsia dessa. Então... essa parte de asepsia faz toda a diferença no tratamento, tá? Então a gente já vai ficando por aqui, ó. Tchau, tchau. Se vocês gostaram do conteúdo, já sabe, né? Compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Bye, bye.